da Boia desta quinta-feira, dia 2 de maio, está no ar. Vamos para as notícias de hoje. Ontem, a diretoria do sindicato esteve no ato unificado das centrais sindicais para as celebrações do 1º de maio, Dia do Trabalhador e da Trabalhadora. Na ocasião, o presidente Luiz Inácio Lula da Silva sancionou o projeto de lei que altera os valores da tabela progressiva mensal do imposto de renda. A faixa de isenção foi estendida para quem ganha até 2 salários mínimos, que é R$ 2.824. E tem PLR garantida para os companheiros e companheiras da Bloom e da WSI, da Ficosa e da Vicom. As conquistas vieram por meio da confiança dos trabalhadores e trabalhadoras no sindicato. O Brasil ultrapassou no início desta semana a marca de 4 milhões de casos de dengue e 1.937 mortes relacionadas à doença só neste ano. Os números são alarmantes. Cada um então deve evitar água parada, usar repelente, procurar ajuda médica caso sinta sintomas, que são febre alta, dor de cabeça, dor nas articulações, vômito e diarreia. E o Hora da Boia termina por aqui. A gente deseja uma ótima tarde para você. Acompanhe o sindicato também nos sites e redes sociais. Até mais!